Se você quer ter acesso aos melhores cupons de desconto da Netshoes, então você está no vídeo certo. Porque nesse vídeo eu vou te mostrar como é que você pega, resgata de graça os melhores cupons de desconto da Netshoes para você ganhar muito desconto nas suas compras online, as melhores promoções, então os melhores cupons de desconto. Então, vou te mostrar tudo nesse vídeo. Então, se esse vídeo te interessa, fique por favor comigo até o final desse vídeo, porque eu tenho certeza que eu vou te ajudar de alguma maneira. Beleza? Fala galera, beleza? Quem está falando aqui? Eu, Alex, com mais um vídeo para vocês. Seja você muito bem-vindo a mais um vídeo no canal Alex Teacher, o seu canal de tecnologia. E nesse vídeo, pessoal, eu quero te mostrar como é que você pega, resgata de graça os melhores cupons de desconto da Netshoes. Lembrando, pessoal, que funciona tanto para o seu celular quanto pelo seu computador. Funciona da mesma maneira para você pegar esses cupons. Então eu vou agora para a tela do meu computador, dentro do site oficial da Netshoes, te mostrar como é que você pega, resgata de graça esses cupons de desconto. Então, vem comigo porque esse vídeo está muito top. Beleza? Bom, pessoal, já estou aqui na tela do meu computador, dentro do site oficial da Netshoes. Então, aqui está o site oficial, pessoal, da Netshoes. Você pode ganhar vários cupons de desconto, aproveitar várias promoções. Então, nesse vídeo eu vou te mostrar tudo e vou te dar um bônus também. Vou te mostrar como é que você ganha dinheiro fazendo compras na Netshoes. Sim, pessoal, é possível você ganhar dinheiro de graça. Não é brincadeira, isso é sério. É possível você ganhar dinheiro de graça comprando na Netshoes com cupom de desconto. Ah, Alex, como é que isso funciona? Vou te mostrar agora. Então preste muita atenção, ok? Melhores cupons de desconto da Netshoes para você comprar aqui com bastante promoção. Tem um site, pessoal, que tem aplicativo também de celular que se chama Cuponomia, tá? Com esse site aqui, pessoal, você consegue os melhores cupons de desconto para Netshoes, para você comprar com várias promoções, vários cupons, vários descontos. Então, como é que funciona? Cuponomia é um parceiro da Netshoes. A Netshoes é parceiro do Cuponomia e vice-versa, tá? Então, você consegue os melhores cupons dentro do Cuponomia para utilizar na Netshoes, ok? Então, veja bem. Eu vou deixar, pessoal, para vocês aqui no primeiro link da descrição aqui, tá? O link para você se cadastrar no Cuponomia. Clicando nesse link, se cadastrando no Cuponomia, você pode ganhar até R$ 5 de graça. Já vou te mostrar como é que funciona, ok? Então, clica no link da descrição, se cadastra no Cuponomia. Depois que você se cadastrou no Cuponomia, você vai aqui em Busque pelo nome da loja e coloca Netshoes. Opa, digitei errado. Assim, ó, Netshoes. Clica em cima. E olha que bacana, pessoal, vários cupons de desconto, tudo de graça, tudo de graça. Olha quanto cupom, pessoal, é muito cupom, tá? É muito cupom de desconto, é muita promoção, é muito cupom. Então, como é que funciona? Você pode clicar em ver cupom, que ele vai te direcionar para o site ou para o aplicativo da Netshoes e você vai poder resgatar o seu cupom, a sua promoção, ok? Olha esse daqui. Compre com o cupom de desconto Netshoes até 35% off. 201 pessoas utilizaram hoje esse cupom. 35% de desconto, cupom. Ó, compre com 15% de desconto. 37 pessoas utilizaram hoje. Então tem muita pessoa utilizando esses cupons. Então presta muita atenção, vou te mostrar como é que você pode ganhar os R$ 5 de graça. Olha que bacana, pessoal. Tá? Então, quando você clicar em ver cupom, você vai ser direcionado para Netshoes. Se você fizer uma compra acima de R$ 50 com esses cupons do Cuponomia na Netshoes, fizer uma compra acima de R$ 50 na Netshoes, você vai ganhar R$ 5 de graça, pessoal, tá? Esses R$ 5 de graça, eles vão cair aqui no seu extrato do Cuponomia. Quando você atingir R$ 20 de saldo no seu extrato do Cuponomia, você consegue sacar esse dinheiro para sua conta do banco e gastar como você quiser. Então, olha que bacana. Além de você comprar com cupom de desconto, com promoção,
Na Netshoes, você ainda ganha dinheiro por isso utilizando o Cuponomia. Fez uma compra acima de R$ 50, ganha R$ 5 de graça no seu extrato e mais 9% de cashback. Alex, o que é cashback? Estão traduzindo para você do inglês: cash, dinheiro, back de volta. Cashback, dinheiro de volta. Então, a cada R$ 50 em compras com os cupons do Cuponomia na Netshoes, você ganha R$ 5 de graça, mais 9% de cashback, dinheiro de volta. Então, dos R$ 50, sobre esses R$ 50 que você gastou, 9% do que você gastou volta para você. Então, dos R$ 50, tira 9%. Esse dinheiro volta para você, pessoal. Dos R$ 50, 9% do que você gastou volta para você no seu extrato do Cuponomia. Mais dinheiro para você acumular no seu extrato, para você logo sim conseguir atingir os seus R$ 20 de saldo no seu extrato do Cuponomia e conseguir sacar esse dinheiro para sua conta do banco e gastar como você quiser. Então, olha que bacana. Você compra na Netshoes com cupom de desconto utilizando o Cuponomia, ganha R$ 5 de graça a cada R$ 50 em compras, mais 9% de dinheiro de volta, que é o cashback. Então, olha que bacana. Muito top essa dica, né, pessoal? Então, esse aqui é o vídeo, não tem mais muito o que falar. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal, porque isso vai estar me ajudando bastante, me motivando a gravar mais vídeos para vocês. Então, dá um like, se inscreve no canal. Espero muito que você tenha gostado, beleza? Então, tamo junto, pessoal. Até a próxima. Valeu e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tamo junto.